Pela propriedade que eu vivo aqui na chácara que eu vivo. Ô, Betão! Bom? Oi. Bom? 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 Oi. Bem? Bom? Ei, vamos mostrar pro pessoal do canal aí, ó, fazendo um doce de figo? Vamos sim. Vamos. Vamos lá, fica à vontade. É, né? Mostrar um pouco da chácara aí do Betão. Isso. Vamos lá? Vamos lá. Mãe, fala pro pessoal do canal aí como que é seu nome, quantos anos você tem? Meu nome é Anelice, tenho 58 anos. Você nasceu aqui mesmo? Nasci aqui mesmo. Em Jacareí? Em Jacareí. Tenho 3 filhos. Um deles sou eu, né? É. Menos filho, depois a gente vai começar a fazer os docinhos. Preparar para sair o doce. Deixa eu mostrar aí. Tem que encher isso daí? Pra dar um tanto bom, encher, né? Aí coloca na panela. Aquela panela larga lá pra poder ela cozinhar. Ah, tem bastante. É o último que é. Olha esse maracujá ali. Já. Olha o maracujá. Olha lá o tamanho do maracujá. O maracujá tá bonito. Olha o tamanho do maracujá lá embaixo da cana. Isso eu pego melhor. Olha que lindo lá. Aí no milharal aqui. Aproveita o figo e o milho. Milho, limão. Milho, limão, olha que beleza. Olha que maravilha da natureza. É, Paulo? É. Olha que maravilha. A época mais bonita que tem, pode ter mato. Mas a época mais bonita que tem é agora, né? Nessa época da chuva, né, Paulinho? Agora a chuva, essa época agora. Que fica bonita as plantas, né? É.
chega lá pro meio de fevereiro pra março, começa a cair, ó. É. É, aqui não fica bonito. Ó, o balde já tá quase cheio. Tá quase cheio. Ô mãe, mas esse daqui, esse figos consegue fazer tudo no mesmo dia? Todo no mesmo dia. Aí depois que colhe? Depois que colhe, aí vai pra panela maior, aí vai direto pro fogão. Aí dá uma fervida nele, pra ele tirar o leite, né? Aí depois, aí vai, deixa esfriar e eu furo ele todo com garfo e coloco ele na calda, de volta na panela. Ah. Aí faz a calda de açúcar com cravo e coloca ele dentro e vai apurando com a calda. Ah. A calda que vai entrar nele pra poder que o doce... fica e termina. É o último processo. Uhum. Aí fica cozinhando na calda de açúcar. Entendi. Aí depois de terminado, aí vai colocar no vidro. Ah, entendi. A gente vai mostrar tudo o processo, como que é feito, né? Isso. Aqui é um pouco do sítio. Tem um pouquinho de mato, porque tá chovendo muito, né? Mato, porque tá chovendo muito e não tem como. É a essa época que a planta cresce. É milho, limão. Deixa eu passar aqui. Aí fica tudo no mato. Tem um laguinho de peixe. Ó, sítio tem bastante plantação, tem milho. Tem um pezinho de limão. O limãozinho tá novinho ainda. Aqui tem mandioca. Pezinho de mandioca. Vamos passar aqui no meio. Do que? Ah, esse daí, né? Aquele que eu filmei aquela hora, né? É, os cachorrinhos também. Aqui, tem bastante plantação aqui, não. É tudo... E aí, Paulinho, dá um joinha aí pro pessoal do canal, aí. Dá um joinha aí pro pessoal do canal. Ó, Paulinho tá ajudando aqui na colheita de figo. Esse aqui é o Paulinho, filho do Betão. Isso aí, né, Paulinho? Isso aí. Rapaz, esse aqui onde tá cai... Tá bom, viu, Paulinho? Aonde que cai o negócio já... O leite, esse negócio... Já sai o leite, né? Tá ótimo. Esse daí, se pegar na mão, ele queima. Ah, esse aqui queima. Pegar na vista, até cego. Esse daí é igual de... Daquele de mamão? Esse é igual de mamão. Mas o de mamão não queima, né? Não, esse aqui pior. Esse aqui é aquele... Ó, Paulinho, nem de se tá pingando, o paciente tá coçando. Caramba. Tá coçando já? É. Não precisa nem ter nem o leite cair da sua mão. Só pra sentir assim. Ele é fácil. Tá bom, Paulinho. Aqui tem um pezinho de couve. Tem bastante pezinho de couve aqui, alface. Você viu que tá montando na frente ali? Sim, dá uma volta aqui pelo sítio aqui da. Que é minha mãe que mora nesse sítio. Minha mãe junto com o marido dela, o Beto. O sítio tem bastante plantação. Isso aqui é tudo meu padrasto que cuida. Tudo o Beto. Aquele é o de fazer suco, né? Sei lá. Mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Tem bananeira. Bananeira. Aí o pezinho de mandioca. Tem bastante plantação aqui. E mais bananeira. Pezinho de laranja. Vou andar aqui pelo sítio. Oi, mãe. Tem mais maracujá aí?
primeiro pé que veio da Patrícia. Os outros a gente... Deixa eu ver se eu consigo pegar ele lá no alto. É, a gente tirou tudo daqui, é o outro semente, é o outro maracujá que tem. Esse que veio dela, tá muito grande. Aqui o maracujá. Nossa, tá bonito o maracujá, hein? O que tem lá é... Tá grande, né? Conseguiu pegar aquele lá? Peguei. Então, aquele olha. Lá... Aquela é o maracujá. Olha aí, pessoal, o maracujá. É. Então, aí nós tiramos a sementinha do maracujá que tomamos suco e plantamos para outro lugar que você tá vendo, tá dando maracujá. Ah, esse daqui você pegou a semente e plantou? Tirou a semente do... Tirou a semente do maracujá que compramos e plantamos. Tá bonito? Giló. O gilózinho? É o gilózinho. Aí, ó, hoje tem giló. É. Que tem bastante coisa, né, mãe? Tem bastante. Tem bastante plantação, né? É, abóbora, vem cá. É tudo Betão. Tudo do Betão. Betão que... Tudo Betão que cuida. É, Betão cuida. E a Nelly, quantos anos que o Betão tem, mãe? Betão tem 74. 74 anos. É, e o ele Betão, que cuida de tudo ele aqui. Ele que cuida da chácara e eu que colho. Cuido da chácara e minha mãe ajuda ele. É, a mãe ajuda a colher. Olha isso. Bananeiro, olha o caixinho de banana. O caixinho de banana tá, é. Tá granando, hein, mãe? Tá. É. Bananinha lá. E bananinha. Tem um monte aí. Novinho. Uma bananinha. A outra aqui. Ali. Aquele acerola. Acerola. Olha o tamanho da acerola aqui em cima do galinheiro lá. Parece uma pezinho, pezinho de acerola. Pulou um bichinho aqui, um passarinho. É. Pezinho de laranja, que tem bastante, é pé de jabuticaba também, não é? Pé de jabuticaba também. Jabuticaba tem uns 8 pés, né? Tem. Aqui, ó. Abóbora. Olha aqui a abóbora. Ah, na sua cabeça. A abóbora tá, tá crescendo. Cabeça, tem nossa, tem uma abóbora na árvore. Aí, tá tudo em cima da árvore. Ué, eu nunca vi a abóbora na árvore. Ah, porque ela sobe. Aí, ó, tem que ter abóbora na árvore. É. Olha do seu lado, atrás ali, ó. Você já viram um pé de abóbora? É, já viram um pé de abóbora. Aqui tem pé de abóbora. Na árvore ainda, vai subindo. Aqui, ó. Nossa. Você não tá conhecendo a racinha da abóbora? Tô achando que a coisa... Ah, é aquela que eu... Lá. Que eu trouxe? É, ali no chão. Tô achando que é aquela que... Da semente de lá. Ah, aquela semente? Mas é aquela que eu plantei lá no... Ela ficou assim? Lá em casa, no terreno? É. Você plantou no seu terreno, olha lá. Aquela abóbora veio pra cá, né? É, a abóbora veio pra cá. Eu que fiz o doce. Ah, tá. Aí elas aí, é. Esse aqui tem a qualidade, tem um nome, essa abóbora aqui, mas a qualidade dá? Não conheço ela não, é a primeira vez que eu vim no sofá essa abóbora aí. O Beto deve conhecer, né? É, meio cara quenta. Aí a abóbora. Dá pra fazer um doce, né, mãe? Dá pra fazer um doce. Fazer um doce no fogão a lenha fica gostoso, eu né? Eu faço, quando é época de abóbora madura, eu faço doce de abóbora também. É, né? Faço. A gente vai mostrar aí um dia fazendo um doce de abóbora, né? O dia que no fogão a lenha. É, quando tiver abóbora madura, a gente vai fazer um doce. Um fogão de lenha. Oh. Vai mostrar pra vocês. Aí é bom, né? Que delícia. Beleza, hein? É. Isso mesmo. Aqui, o que que tem mais aqui, mãe? Tem mais? Tem milho, tem... Tem milho. Quando foi a época também do... De ter o milho também, vamos fazer um docinho também. Tem alface, né? Alface, couve. É, pepino também, vagem. Quando é época... Quiabo. Tem bastante coisa. Sim. Não precisa comprar nada, né, mãe? Não, não precisa comprar nada. Tem bastante coisa. Só o básico mesmo, mas verdura, frutas, manga. Manga. É. Olha o tamanho do pé aqui de... Pézão grande. É. Pé de manga. De manga. Que é aquela manga roxa, né, mãe? É. Olha o pé, bem alto. Essa vez não deu muito, né? Não, essa vez não deu. É um ano dá, outro ano não dá muito, né? Tem ano que não dá mesmo, acho que é o tempo, né? É. Ah, legal. Jabuticaba, laranja, pocã. Vamos ver se o Betão quer aparecer, não. É. No vídeo. O Betão tá lá do lado do carro. O Betão no carro. Vamos ver se ele quer aparecer, não. Aí eu gosto. No vídeo. É. Vou mostrar ele um dia plantando. Plantando aqui os alfaces. Isso. Plantando as couves. É.
Olha o Paulinho aí de novo. Olha, o Paulinho já tá na couve. Agora tá na couve. Acabou lá, Paulinho, o figo? Acabou. Agora é só colocar na panela. É? Só colocar no fogo agora. Agora tá afogando aí, né, Paulinho? Ó, uva. Uva. Ó, o vinho tá, tá bonito. Tá bonito. Mas é doce essa uva aqui? É doce, né, Paulinho? É doce, ô Paulinho? Ela é doce. Olha aqui. Olha o azul maracujá que tá na frente. Rapaz, me deu o preço da lata. Oh, o Bertão tá acelerando. Vamos ver se o Beto vai acender toda a lente. Corta, é cedo. Não, ficou mais rapidinho. Vou pegar fogo. Olha os doces de figo. Tá tudo na panela já. Paulinho tá colocando uma água, hein, Paulinho? Agora o figo já tá aqui na... Uma colher de madeira? Na panela, já colocou uma água. Já. Já colhemos, já colhi o figo. Agora já vai indo para a segunda etapa. Coloquei a água na panela, o figo dentro e vamos cozinhar ele. Fica quanto tempo cozinhando? Ah, como é bastante, uma hora mais ou menos. Uma hora? É, porque a panela é grande, até ferver, né, demora um pouco. Que é bastante doce. O que vamos fazer? Esse figo aqui, esse doce não precisa tirar a casca dele, mãe? Não, eu não tiro. Depois de cozer, tiver cozinhado para fazer o doce, já pronto, eu vou furar ele, depois friar antes e furar. Depois... vai voltar a panela de novo, essa mesma panela com a calda de açúcar e colocar o figo dentro para poder ficar na calda, daí que é o toque final do doce. Coloca açúcar no... com cravo. Ah, faz uma... um caramelo. É um caramelo, é uma calda, né? Oh. Uma calda bem grossa. Não pode ser pouco açúcar, porque se for pouco açúcar também, fica sem gosto. E o doce até estraga mais fácil. Agora a calda que eu faço, aí fica caramelizado, fica uma delícia. Oh. Aí, mãe, depois de... já tem um... quantos minutos já fazemos? Uns 40 minutos? Ih, cara, fiz esse negócio nem vi aqui. Ah, não tem. Tá quanto? Umas meia hora aqui fazendo... no, é. Meia hora no fogo? Tenho já uma meia hora, sabe? Já tá ficando amarelo, né? Já tá ficando, já tá começando a ferver. O verde tá ficando amarelinho. Aí já vai começar o processo da fervura dele pra dar uma cozidinha. Fica mais quantos minutos aqui pra agora tá pronto? Fica mais uma meia hora. Mais meia hora? Vai mais uns 40 minutos? Uns 40 minutos. Aí já tá bem amarelinho, né? É. Aí depois só furar ele todo e depois faz a calda. Daí vai ser a calda. Aí da calda deixa, é só... Aí, ó. Olha o Betão aí, ó. Olha o Betão aí. E aí, Beto? No cantinho, mostra o cantinho. Quantos anos você tem, Beto? 74. 74 anos. Você que toma conta aqui da chácara, né? Limpa tudo, planta. Eu que cuido, eu que planto. Planto verdura, planto. Fazemos doce, fazemos licor. É isso aí, né, Beto? E aqui você tá arrumando o cantinho aí da... É, da minha adeguinha. Adega, fazer um churrasquinho no final de semana. Isso aí, né, Paulinho? Opa! Aí, ó. Olha o sítio aí do Beto. Cheio de plantação. Tudo Betão que cuida.
Aí, Beto, tá colocando um licor? Isso é licor de quê, Beto? Figo. Licor de figo? É, aqui é figo. O licor você mesmo faz, Beto? Não, não. Eu mesmo faço. Então, figo dá pra fazer doce, dá pra fazer licor também? Licor também. Quem quiser encomenda aí do licor, tem também ou não? Dá pra mandar pro pessoal? No momento que eu tenho, mas tá reservado, mas eu vou fazer mais aí. Jabuticaba, tiver, né, Beto? É, quando tiver a época de jabuticaba, agora eu vou fazer. Jabuticaba, aí já. Dá pra. É. Quem quiser, né, Beto? Isso, quem quiser. Tem então uma cobrinha aqui, né, Beto? Você pode enfeitar aí o rancho. Roça, se não tiver cobra, não é roça. É, né? Isso aí, né, Paulinho? Isso aí, aí, ó. É o Paulinho que tá tocando aí agora o figo. Terminou a fervura, agora já pus uma água fria. Tirou aquela água, né, que tava, tirou, né? Aquela água de leite e agora vou fazer a furar para poder colocar o açúcar. Tirar o cabinho. Tirar esses cabinhos dele e colocar o açúcar. Colocar o açúcar e é a última etapa. Aí essa água você vai tirar também. Essa água eu vou tirar. Aí vai a calda de açúcar nessa panela e vai ficando até o tempo dela ficar caramelada. Tá bom, hein? Pronto, agora vamos passar para tirar da panela, colocar em outra vasilha para ir desocupar a panela para fazer a calda. Enquanto isso, a calda está no fogo e nós vamos furar ela para colocar de volta na calda. Terminar a calda, já tiver cozinhando na calda, aí depois só misturar. Só colocar no vidro. O último é o vidro. Aí já tá caramelo. Mas aí já tá. Desse aí já tá pronto. Só tá colocar pronto. O. Só a calda. A calda. A calda. Não precisa ir no fogo, mas não. Vai no fogo. Vai no fogo de novo com vai a calda? No fogo com a calda. Aí fica na calda. Até ela pegar o sabor do açúcar. Ela vai entrar dentro do fio. Ah, entendi. Aí daí depois de terminar, que fica, sentir que tá a calda dentro, aí pode tirar do fogo e coloca no vidro. Ô mãe, ficou quantos minutos que ficou? Quantas horas que ficou no fogo pra chegar ficou... nesse ponto? Não, ficou uma hora, uma meia. Há umas 2 horas. Umas 2 horas? É, sim. Umas 2 horas no duas fogão horas ali. No fogo para deixar no fogo. Agora eu vou colocar o açúcar para fazer a calda. Mas colocou o açúcar? Coloquei o açúcar. Aí vai fazer a calda. E depois, logo em seguida, vem o figo. Pra ir cozinhando na calda. Colocar água na calda. Sim, é. Colocar um pouco de água na calda também, sim, fazer a calda. É, a calda. Vou colocar água, senão vira. Aí endurece o açúcar. E essa calda, conforme é o doce, a fruta, ela vai. A gente vai aumentando a calda também. Quantidade de. Quantidade de açúcar e quantidade. Se ficar fraca de açúcar e de calda, a calda ficar fraca, a gente coloca mais açúcar. Senão vai ficar aguado doce. Aí fica quanto tempo, mãe, pra virar uma calda?
uma calda fica pelo tamanho da panela, uma hora mais ou menos. Uma hora? Deve ter virar calda. É, virar calda. Agora que é hora, deixa eu não, aí vou botando, já tá engrossando aqui, soltando o açúcar, já vou colocar os doces. Não, na hora que ele estiver virando caldo, já pode misturar. Já pode misturar, daí ele só vai engrossar. Ô Beto, agora você vai... Tem que furar ele pra... O pra pegar caldo, a calda. Caldo penetrar nele. Agora dá trabalho, né? Tem que furar tudo. Dá trabalho, mas... Fica muito bom. Aí é só furar e depois misturar lá no meio da... Da calda. Colocar no spot, né? Esse daí já é o ponto dele, velho. Já tá pronto. Anelice, vai explicando aqui. Vai explicando, vai ajudando a furar. É, agora a gente tá furando e tem que furar ele pra entrar a calda que eu estou preparando ali no fogo. A calda de açúcar. Que a gente vai colocar o fígado dentro da calda de açúcar. Enquanto fica pronto lá a calda. Enquanto fica. Enquanto demora tá uma hora, né? Pra... Enquanto tá fazendo a calda, estamos furando o figo para depois ir pra panela. Pra ir aí vai cozinhar só na calda. Aí termina. A última é a calda. Tá aí bom. Vai cozinhando uma hora e meia, uma hora e meia. Depende muito do açúcar. Às vezes um açúcar é meio fraco. A gente coloca mais. Quando tiver muito caldo grosso, a gente coloca mais água. A calda tá normal, não pode ser calda. O segredo tá aqui, ó. O segredo do doce do figo é a calda do açúcar. Você vai colocar misturar o figo aí, né? Vou misturar o figo. Foi mais ou menos uns 7 quilos de açúcar para 7 quilos de figo? É. Vai misturar o figo na calda. A calda não tá pronta ainda, né? Mas você vai fazendo junto com... Sim, já dei uma entrada na calda para soltar o açúcar e agora eu coloquei o figo para terminar a calda junto com o figo. Junto com o figo, né? Agora ela vai cozinhar dentro da calda. Foi feito o furo, né, no figo, né? Para pegar mais a calda. Para pegar mais a calda. E agora misturar. Só para misturar e deixar aqui. Agora ela vai cozinhar na calda. Mais quanto tempo? Mais ou menos uma hora. Mais uma hora. Mais uma hora. Mãe, aqui você colocou uns cravos aqui também? É, eu coloquei o cravo. Ficou com um pouco de cravo? Isso. No meio da calda, né? Aqui é coisa o cravo na calda. Esse é essencial. Tem que fazer em 3, 4 panelas. Roberto, você tem vontade de morar num apartamento ou você prefere... Um eu sítio, não assim. Troco 10 apartamentos pela propriedade que eu vivo, aqui na chácara que eu vivo. No sossego, aqui né, Beto? Aqui eu vivo na natureza, entendeu? Vivo na natureza, não tenho aborrecimento com nada, faço minhas plantas, tenho minha criação, 11 cachorros para me alegrar aí no meu quintal, e assim vamos vivendo a vida. Tem vida melhor, né, Beto? Ah, não tem vida melhor. Sem barulho, né? Sem barulho. Só barulho de passarinho. Sem barulho aqui, que o único barulho que tem é dos passarinhos, das galinhas, dos galizé. É o único barulho que tem. É, isso aí que é vida, né? Ô Beto, e esses figos aí, ele é só que você faz só doce com ele ou... Não, eu vendo também, R$10 o quilo. Em 10 Agora, reais o quilo. Quem quiser fazer, R$10 o quilo. É, que às vezes a pessoa quer fazer, né? Quer fazer em casa. Não quer o doce pronto, né? Preço bom, não é caro. Faz um licor também, né? Você faz licor, com esse figo. Licor é feito com a folha. Com a folha do figo? A folha, calda de calda com açúcar, faz a calda e com a folha e depois põe pinga. Mas o licor não vai o figo? Não vai figo. Ah, vai. O licor vai só a folha do figo? Só a folha do figo. Aí, ó, pra quem não conhece o figo, ó. Esse aqui que é o figo. Faz doce, faz licor. Come também, Beto? Dá pra comer como fruta? Dá. Aí tem que deixar ele ficar maior, ficar maduro.
É, ele, se você deixar ele aumentar mais, aí ele vai amadurecer. Amadurecer é fruto, é figo, figo maduro. Ele é verde assim, serve para isso, para doce, para folha, para licor. Então, o dia que você fizer o licor, a gente vai mostrar também como que é, como que é feito. Fazer. Licor de figo, de abuticaba, é, que você faz também, né? E agora estava na hora de fazer, que tá com folha nova. Colocar o restante aí, né, mãe? É, colocar o restante. Mãe, foi mais ou menos uns 7 quilos de açúcar? É. Para mais ou menos uns 7 quilos de figo, né? De figo. A calda, para fazer a calda, não pode ser pouco açúcar, né? Não pode ser pouco açúcar, porque senão ela não... Não assim, vai virar uma calda, né? Fica aguada, né? Ela fica aguada, ela fica uma água. Aí eu já tentei, eu já fiz assim. Com açúcar, com a calda. Só com caldinho, sem o açúcar, sem a calda. Ficou fraco. Aí eu tinha que fazer tudo de novo. Faz muito tempo já. Agora se já fizer com 7 kg de açúcar, dá certo. É. Para uns 7 kg de... 7 kg de... Figo. De figo. Agora é só deixar até dar o ponto da calda, né? Dar o ponto da calda. É, agora tem que estar cozinhando. Tem que ficar mexendo ou não pode deixar ele? Não, no... pode deixar. Só depois que ela vai lavar, que ela vai engrossar a calda. De água você colocou tanto mais ou menos? Ah, de água eu coloquei uns 4 litros. 4 litros de água. 4 litros de água, uns 7 quilos de açúcar e uns 7 quilos de... De figo. De figo. E se precisar que ver que tiver rabo, calda, já... Aí tem que colocar mais açúcar. Mais açúcar faz a calda mais grossa. O segredo é a calda dele. Então entrar o açúcar dele. Tem que ir vendo, então, pra... O açúcar tem que ir vendo. É. Até virar uma calda, né? Até virar uma calda, que nunca você sabe se ela vai ficar uma calda grossa. Aí na hora que for... tiver o ponto da calda, a gente mostra pra ver como que, é, que ficou. Aí conforme ela vai diminuindo a calda, a gente vê. Coloca mais. Tá bom. A gente tem que ficar com calda. Quando você vai comer, tem que ficar maciozinho com a caldinha dentro. E aí, mãe, tá quase? É? Tá quase pronto? Tá quase pronto, o docinho nosso. Aí como que tá ficando, né? É. Aí, tá cheio de bobo. Tá chegando no ponto já, mãe? Tá, açucarado. Tá entrando dentro do docinho. Quase pronto. Fogãozinho a lenha. Cheirinho já tá... Cheirinho. Já tá cheirando bastante. Cheirinho de doce, né? Cheirinho de doce. E fazer ele cristal é pegar ele aqui, tirar daqui, você passa no açúcar cristal. Grosso, ah, você é. Passa com ele no sol, põe no meio, pode cristalizar. É, tem cristalizado. Ah, tem o... Tem. Aquele que você compra? Cristalizado. É. Você pega ele daí você passa, tira um pouco, pra não ficar muito caldo, né? É, sim. Passa ele no açúcar cristal, assim, bem passado, assim, pega, põe numa bandeja e deixa no sol. É. E aí, mãe, chegou no ponto? Tá no ponto. Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal. Doce tá pronto. Doce de figo. Esse daí é o ponto, né, mãe? É o ponto, dele. Isso, tá encarando. Engrossar a calda. Aí, ó. Caramelo, aí, ó. Mãe, aguenta quanto tempo na geladeira um doce desse? Ah, mãe. Mesmo, ah, se, legal. Se, e aí chegar um tempo, se quiser trocar a calda ou colocar mais, você coloca. Aí achar que a calda tá secando... Bom. É, você tira o docinho pra comer, vem a calda junto também, você pode repondo. Aí é só colocar no pote. Só colocar nos potes. Colocar no potinho, só esperar esfriar e colocar no pote. Colocar no pote. Pronto. Mãe, quanto tempo que foi pra fazer esse doce? Quanto tempo que fica no fogo? Ah, umas 5 horas. Umas 5 horas no fogo. É. Dá trabalho, né, mãe? Dá trabalho. Trabalho, mas fica gostoso, sim, fica bom. O primeiro processo, que é cozinhar, depois tirar água, depois esfriar, furar, depois colocar a calda nele de novo, deixar caramelizar, depois esfriar para você colocar no vidro.
Às vezes é muito demorado. É isso aí. E quando a gente faz, faz bastante. Uma panela, pode ver o tamanho da panela. Isso porque não tá cheio ainda. Porque geralmente, às vezes acontece de tá mais cheio a panela. Aí demora. Quanto maior a panela, mais demorado é. É isso aí. É isso aí. Então tá bom, né, mãe? Tá pronto o doce. Tá pronto o doce. É. E pra poder no vidrinho, você coloca numa vasilha pra comer ou no vidrinho. É a escolha sua. Doce caseiro. Acompanhou todo o processo, tirando as frutas. Até chegar no doce. Até chegar no doce. No pote. É, pra ir pra mesa pra comer. É. Então tá bom, mãe. Obrigado, viu? Nada. Venha comer qualquer dia, meu docinho.